acabei de chegar aqui na pousada, gente. Que pousada maravilhosa, olha só. Tô me achando, né? Aqui, na verdade, é uma pousada spa, tá? É aquele localzinho pra você descansar, relaxar. E eu, sinceramente, tava precisando muito desses dias pra relaxar a minha mente. E vou aproveitar o máximo aqui, esse encanto desse lugar. Olha que maravilhoso. Ai, ai, ai. Vou mostrar um pouquinho pra vocês lá dentro como é que é, tá? Vamos lá. Aqui é a entrada da recepção, gente. Já é uma coisa mais linda, né? Super agradável, olha. Deixa eu mostrar pra vocês aqui embaixo. Aqui, ó, desse lado, tem alguns quartos já. Quartos em cima e quartos embaixo. Aqui tem uma partezinha pra você descansar enquanto chega com as malas. Ai, tô esbaforida, tô cansada. É muito grande isso aqui, gente. Lá em cima, ó. Também tem mais quartos, tá? Lá pra baixo também tem muito mais. Aí aqui tem algumas plaquinhas, ó. Aí ali, subindo, tem algumas plaquinhas direcionando as praias que tem aqui. João Fernandes, Azeda, Bravo, Forno, Praia dos Ossos. Do outro lado também tem vários quartos. Olha que coisa maravilhosa. O meu é aquele lá de cima, ó, de frente pro mar. Que já vou mostrar pra vocês que coisa maravilhosa. Pra cá é a entrada da recepção. Vou mostrar pra vocês. Bora lá. Aqui é a entrada. Aqui vocês entram, já tem um álcoolzinho. Esse aqui é o meu amigo Silvio. Tudo bem, Silvio? Essa parte aqui, ó, é a área da refeição, onde eu tomar café. Olha que lugar maravilhoso, gente. Lindíssimo, né? Olha isso. Aí logo aqui você tem uma aguinha. Subindo essa escada aqui, você vai dar de frente lá com a piscina que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho, tá? Agora eu vou direto pro meu quarto pra mostrar o quartinho pra vocês. Eu vou abrir lá para vocês poderem ver, gente, que visão maravilhosa. Chegando aqui tem um painel com essa televisão top. E aqui, ó, vou abrir para vocês aqui. Olha que visão espetacular deste quarto, gente. Muito lindo demais, né? Aí tem essa varandinha aqui, ó. Tem uma mesinha com duas cadeiras. E tem essa visão aqui maravilhosa. O sol tá bem forte hoje. Eu achei até que fosse chover, né? Porque eu vi o clima como tava para hoje, pensei que fosse chover, mas tá bem forte o sol. Vou aproveitar a praia
e depois eu vou aproveitar um pouquinho da piscina. Mas enquanto isso, eu vou ficar me deliciando com essa visão aqui. Agora deixa eu mostrar pra vocês a cama. Olha que cama maravilhosa, imensa, gente. Eu acho que isso daqui é uma king, porque ele é muito grande. Olha, tudo dobradinho, arrumadinho. E essa cabeceira, olha que cabeceira top. Amei. Olha só, que maravilhosa. Na cor vinho, gente, eu tô apaixonada nela. Acho que vou fazer uma assim pra mim. Adorei. Duas compartições, tá vendo? Linda demais. Aí aqui também tem, ó, um armário, tá? Aí tem um frigobar aqui, uma mesinha de canto, coloquei já minhas coisinhas ali. Esse guarda-roupinha pra você poder botar as coisinhas. Olha, muito legal, né? Tem também pra você poder botar seu dinheirinho ali. Agora eu vou mostrar pra vocês o banheiro também, tá? Deixa eu mostrar pra vocês agora o banheiro aqui. É lindo, olha só, gente, coisa mais linda esse porcelanato. Ó, e aqui tem um secador de cabelo top, tem esse espelhão. Olha que delicadeza, gente, olha o que eles fizeram com o papel higiênico, muito show, né? É, tem sabonetinho e tal, tem uma, acho que é uma touquinha de cabelo. Aí deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, parte do interno do banheiro, uma lixeirinha, tudo limpinho, toalhinha, um buchinho ali. Olha que show, lindíssimo, né? Maravilhoso. Já coloquei minhas mascarazinhas aqui. Gente, que delicadeza, olha só, tudo organizadinho, olha que lindo. Isso significa detalhe, gente, capricho. Olha, amei. Gente, aqui é a parte do spa, tá? Então tem essa parte aqui pra você poder descansar. Vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá? Olha só que legal, que local maravilhoso de descanso. Incrível, né?
Já tô arrumadinha, bonitinha, ó, toda no preto básico. Vamos ali almoçar? Não, vamos ali jantar. Almoço na cabeça. Vamos passear, vamos curtir um pouquinho, vamos dar uma saída. Levar a senhora pra dar uma volta. Tem que fazer. Bora, gente. Oi, gente, maravilhosa. Estamos aqui. A gente saiu lá da pousada pra caçar alguma coisa pra comer. A gente tá aqui no centro de Búzios, na famosa Rio das Pedras. Estamos procurando alguma coisa aqui, não decidimos ainda o que vamos comer, mas assim que a gente decidir, depois eu vou mostrar para vocês um pouquinho aqui do centro, né? Da modernidade, da decoração, que cada lojinha... Gente, é cada coisa linda, tudo feito artesanalmente, maravilhoso, vocês vão ficar de boca aberta. E claro, né, que eu que amo decoração, não poderia deixar de mostrar para vocês um pouquinho da decoração de cada lojinha que tem aqui. Olha que lindo esses vestidos, gente. Coisa mais linda, olha. Cada estampa maravilhosa. Apenas R$150, gente. Bem aqui numa lojinha que fica bem aqui no... em Búzios. No Rio das Pedras. Olha que bacana. Lindíssimo. Tô apaixonada nesse aqui. Olha, olha que coisa mais linda. Maravilhoso, né? Pra cá, ó. Você tem, ó, outras opções também de cores, ó. Muito legal, né? Muito lindo. Ó, lojinha aqui, ó. Armazém decoração, tá, gente? Fica aqui na Rio das Pedras. Olha essa daqui também, que coisa mais maravilhosa, olha. Olha o trabalho, que incrível. Jaquetinha jeans, ó, toda trabalhadinha. Muito lindo, né? Olha que maravilhoso. Lindo trabalho. Maravilhoso. Olha essa aqui, gente. Olha só. Minha cara, né? Um luxo. Ai, linda. Essa aqui acho que é mais da minha cara, né? No brilho. No glitter. Olha que linda. Gente, trabalho artesanal, né? Lindíssimo, tá super na moda também essas tiarazinhas, né? Ah, tiara, chega mais. Também tem os outros, né? Pra você colocar na jaqueta. Olha, lindo. Bota no jeans, fica bonito, na bolsa. Maravilhoso. Qual o nome da loja de vocês? Então, fica aqui. É a Cega Leite. Cega Leite. Então, gente, já sabe. Fica aqui no Rio das Pedras. Só dá uma passadinha aqui, ó. Cada coisa maravilhosa. Lindíssimo demais. Vai querer qual? Talvez eu fique preferido. Aonde? Mas tem a de frango também. Pra você. Acho que vou levar uma de frango. Não, leva de frango. Tem a de frango. E tem a de calabresa. Ou, assim, ou. Pra você que ama tapioca e churros, gente, a barraquinha dela fica aqui, ó, de frente pra igreja metodista. E aqui, ó, de esquina com o McDonald's. Então, ó, vem pra cá, já garante seu, minha filha, que é uma delícia. Olha a cara de satisfação da criança. É assim, moçada. É a cara de satisfação da criança quando vê churros. É igual criança pequena. Dá um sorriso com os olhos. Legal daqui de Búzios é que as lojas ficam abertas também à noite, gente. Lojas de roupinha, de várias coisinhas, olha que legal.
esse barzinho. Olha! Parece daquele filme do... Ai, meu Deus, Senhor dos Anéis, qual era o nome, aquela casinha? Ah, a casa dos Hobbits. Os Hobbits, parece a casa dos Hobbits. Porque isso é uma filha de navio, né? Da Capitão's Bar. Muito bonito. Muito legal, né? E no meio as cotilhas. Olha que legal. Muito legal. De noite, gente, fica lindo, olha só. Tudo iluminado, fica lindo. Lindo demais. Meu Deus, é maravilhoso aí. Tremenda bênção de Deus. Caramba, uma vista dessa. O pé pro ar. Vendo o jogo do Brasil, que lá não estava mandando essas coisas, mas está valendo a pena. A minha esposa maravilhosa, louvando ao Senhor nesse prédio Búzios. Oh, glória a Jesus. Glória a Jesus. Deus é maravilhosamente bom.